apenas uma partida simbólica, mas a emoção foi de fim de campeonato. Mais de 42 mil torcedores lotaram o Mineirão na última partida do ídolo Juan Pablo Sorín com a camisa do Cruzeiro. As homenagens já começaram na entrada do estádio. Toda homenagem é pouco para ele, ele merece tudo. Pelo Sorín, vale até vestir a camisa da Argentina. Mais a conta, brasileiro, mas para ele vale a pena. As crianças provaram que o carinho pelo ídolo não tem idade. Desde pequeno, desde bebê. Meu sangue é azul. Eu acho que o Sorín é lindo. Eu vou sentir muita saudade dele no Cruzeiro. E você, Vitor, o que você acha do Sorín? Ele, para mim, é o melhor jogador que Penca vai aposentar. A festa começou com uma partida que reuniu artistas e amigos de Sorín. O Sorín merece essa festa porque ele é um talento, tem raça e tá merecendo isso. Uma carreira brilhante, tem que terminar em alto estilo, em grande estilo, alto astral, como numa festa dessa aqui. Tudo começa com uma certa antipatia, afinal de contas, o Sorín não só marcava muito bem os jogadores do Brasil, como sempre metia gol no Brasil. Eu olhava para aquele cabeludo e falava, pô, qual é desse maluco? E aí ele, trabalhando, provou ser um cara sensacional, um profissional correto, né? Todo mundo gosta dele. Eu tô feliz dele ter me chamado para essa despedida dele hoje. Embora seja breve a nossa amizade, com o maior prazer que eu tô aqui, honra de poder homenageá-lo. O Sorín é um puta cara legal, ó, falei palavrão, desculpa. Um baita cara legal, o Sorín. Um cara educado, que é fora do futebol também, é excepcional também. Então fazer essa ação é bacana, a despedida dele também, doação dos alimentos. Uma festa bacana, espero que o pessoal chegue ainda mais aí pro jogo principal da noite contra o Argentino Júnior, porque está ruim de assistir, hein? Muitos amigos vieram de longe, lá da Argentina, só para participar da festa. É muito bom que ter um representante como Juanpi, sobretudo no futebol brasileiro, com a rivalidade que há de Argentina-Brasil, não é difícil transformar-se em ídolo. E teve até torcedor rival homenageando o ídolo celeste. É um prazer, uma honra muito grande, mas todo mundo sabe que o time que eu torço. Então mostra essa camisa. Ele tá por baixo, a protetora. Escondidinha. Eu, como atleticano, vou ficar com o maior respeito pelo Cruzeiro, pelo Sorín, que é um camarada, um grande cara. Vou até torcer pelo Cruzeiro. O show dos mineiros do Skank levantou a torcida celeste antes mesmo da partida principal. Que mora dentro do meu coração. Eu vivo. Pois na realidade é um grande. E nem o fato de ser uma partida simbólica relaxou o técnico Adilson Batista. Se a preocupação não era com o placar... A preocupação é que ninguém se lesione. Mas acho que é importante comparecer, prestigiar, a gente colocando a equipe que todo mundo conhece. O Sorín é um exemplo de atleta, eu acho que é mais do que merecido. Depois de passar por 8 diferentes clubes, além da seleção argentina e também do Cruzeiro, Sorín, aos 33 anos, se despede precocemente dos gramados. E o argentino de coração brasileiro, que conquistou não só os cruzeirenses, mas até a torcida rival, escolheu Belo Horizonte para a festa de despedida. Início da partida entre argentinos júniores e Cruzeiro. As duas equipes, onde Sorín iniciou a carreira e onde encerra agora uma história de conquistas, lutas e muitas vitórias. Depois de vestir a camisa celeste no primeiro tempo, Sorín voltou para a segunda etapa com o uniforme do primeiro time onde jogou. Não por muito tempo, apenas o suficiente para comemorar o gol cruzeirense marcado por Bernardo. Logo em seguida, para delírio da torcida azul, Sorín voltou a vestir a camisa do Cruzeiro. Guerrón ainda marcou mais um para a equipe mineira. E no finalzinho, a Argentina diminuiu. Final 2-1 para o Cruzeiro. Mas nesta noite de festa, o placar foi o que menos importou. Vai ficar sempre no coração de cada cruzeirense, né? Pela garra, pela dedicação e, acima de tudo, pelo grande cruzeirense que ele sempre foi. Mesmo fora do Brasil, ele nunca deixou de nos ligar, preocupado com os resultados dos jogos, né? Houve mesmo esse convite para que o Sorín ficasse na coordenação técnica do clube? Houve. Ele ficou de estudar, ele vai pensar esse final de ano, né? Qualquer setor que ele vier nos ajudar no clube vai ser sempre bem-vindo. Esse relacionamento com o torcedor, né? Dar o último abraço a cada um deles, cada um dos 60,
a minha pessoa que vai vir hoje no estádio. Eu queria agradecer muito em nome deles, por todos os torcedores que têm do Cruzeiro e que me respeitaram, por aqueles que também não são do Cruzeiro aqui em Belo Horizonte e aqui em Minas.